todo mundo que está em campo e quer ganhar esse jogo. Eu lembro que eu tava na rua e essa Copa tinha até pintado rua. Eu tinha 11 anos, estava em casa, né? Todo mundo reunido aí, pipoca, aquela coisa, aquela alegria, né? Esse é o Brasil-Itália inesquecível, o tetra do Brasil, o Baggio chutando o pênalti para fora. E quem sabe não é um reencontro para você dar um pontapé inicial nessa luta aí.